Olá pessoal, tudo bem? Gente, de tanto vocês pedirem, Catiúcia, filma sua maquiagem, você fazendo passo a passo, sem colocar na câmera rápida. Hoje eu vou filmar para vocês, tá bom, pessoal? Eu vou no supermercado fazer compras hoje, então eu já vou me arrumar, já vou fazer minha maquiagem e vou mostrar passo a passo para vocês. Eu não gosto de ir no supermercado sem fazer maquiagem, primeiro, porque eu gosto muito de andar maquiada, e segundo, toda vez que eu saio toda esculhambada, eu sempre encontro pessoas que eu conheço. Eu gosto de estar bem. Quando eu estou maquiada, bem arrumada, eu me sinto bem comigo mesma. Então é isso, gente. Eu vou mostrar a minha maquiagem, depois eu mostro o meu look pra vocês, tá bom? Então vem comigo. Eu só vou passar um primer. O meu é da Douglas, ele está quase acabando, mas ainda tem uma rapinha aqui. Acho que vou comprar outro primer hoje lá no Bennett. Olha, esse aqui é da Douglas, de uma loja aqui mesmo da Suíça. Eu gosto muito dele. Passei o primer pra dar uma disfarçada nos poros abertos e pra fixar a maquiagem. Eu vou usar esta base da Estée Lauder. Eu gosto de passar com os dedos e depois eu vou espalhando com o pincel. Vou limpar minha mão com esse lencinho aqui. Eu deixo um lencinho umedecido aqui em cima. Pessoal, agora eu vou passar esse corretivo que eu comprei da Maybelline, que vocês já viram no vídeo de comprinhas. E vou passar aqui. Eu vou dando batidinhas, viu, gente? Porque eu não, se eu esfregar ele assim, eu vou acabar tirando a base que eu passei por baixo da pele. Que eu passei antes, né? Por baixo da pele. Então, vou dando batidinhas. Eu gosto de passar aqui no meu bigode chinês também, que futuramente eu tenho muita vontade de tirar esse bigode chinês, fazer um botoquezinho aqui. Quando eu tiver um pouquinho mais velha, vou fazer assim para fazer o contorno no nariz para ele ficar mais fininho. E aqui na testa. Agora eu vou pegar uma esponjinha, essa minha aqui tá usada, olha, mas ela não tá velha não, acho que eu usei ela só uma vez. Eu vou dar batidinhas, olha. Melhor dar uma umedecida na esponjinha, pessoal. Eu tô com preguiça de. Então vai com ela seca mesmo. Já espalhei, pessoal. Agora eu vou com o pincel. Eu pego o pincel mesmo de pó e vou fazendo assim, ó. Agora, para espalhar melhor, eu vou pegar o meu pó. Esse daqui é da Débora Milano, que eu mostrei para vocês também no vídeo de comprinhas. Esse daqui é um bronzer da Kiko, que eu tenho há muito tempo. Eu gosto muito dele. Olha aí, ele já está mostrando o final, olha. Eu uso bastante ele, pessoal, para fazer esse contorno aqui, ó. Na testa também. Diminuir o queixo. Eu sou um pouco queixuda, viu, pessoal? Quem não tem queixo não pode fazer isso, quem tem o queixo pequeno. Agora eu vou pegar um pequenininho assim. Vou pegar um pincel pequenininho assim e vou fazer no nariz. Agora eu vou pegar um blushzinho da Kiko também, assim. Faz tempo que eu não uso ele, gente. Ele é um coralzinho assim, meio dourado, sabe? Ele é bem fofinho.
só vou pegar aquela canetinha que eu comprei da Débora Milano, delineadora, e vou fazer o meu delineado gatinho. Bem fraquinha, pessoal. Ela não carimba, mas como eu falei pra vocês, ela é bem fraquinha. Vou comprar outra hoje pra experimentar de outra marca. Agora eu vou passar um lápis. Esse lápis aqui, ele é da Kiko. Faz tempo que eu comprei ele. Eu gosto de usar ele abaixo aqui, ó. Estão vendo? Agora eu vou esfumar com um pincelzinho assim, ó. Na realidade, hoje eu nem queria passar esse lápis embaixo, eu queria passar só máscara de cílios, mas eu esqueci, acabei passando. Gente, não é todo mundo que gosta de ir no supermercado, maquiada e tal. Eu gosto, já falei pra vocês, né? Passar essa máscara de cílios simplesinha aqui mesmo. É uma extra volume da Catrice Cosméticos. Pessoal, vou passar esse Diva da MAC, porque ele combina com a camisa que eu estou usando. Que depois eu vou mostrar meu look pra vocês. Hoje eu estou inspirada e então eu vou fazer um pouquinho a mais. Eu vou fazer um esfumadinho aqui bem no côncavo dos meus olhos. E eu vou usar, vocês lembram que eu mostrei pra vocês o contorno da Kiko? Aquele mesmo contorno eu vou fazer o esfumadinho aqui bem no côncavo dos meus olhos, da minha pálpebra, ó. Eu iluminei abaixo da minha sobrancelha, eu sempre erro, gente. Não mostrei porque eu decidi, eu esqueci. Tinha desligado a câmera. Então, vocês não viram só eu iluminando abaixo da sobrancelha, que eu passei uma sombrazinha bem clarinha. E agora peguei esse contorno aqui, esse bronzer opaco. Tô fazendo esse côncavo aqui. Ai, gente, é tão bom sair maquiada. É tão bom. Eu gosto tanto, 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 tanto. Que vocês não fazem ideia. Igual eu falei, gente. Ou a gente gosta ou não gosta, né? Ninguém é igual. Todo mundo é diferente. Eu gosto muito. Então, pessoal, é isso. A minha make é essa. Que eu gosto de usar pra ir no supermercado. Fazer compras, dar uma volta no shopping. E não é nada pan, cheguei, mas é uma coisa tranquila, não tão tranquila, porque eu fiz delineado, eu esfumei os olhos, mas é assim que eu gosto de usar, bem fácil, nenhum segredo. Agora eu vou dar um jeito aqui na minha juba de leão, no meu cabelo de Zezé, na cabeleira do Zezé, como eu falo. E daqui a pouco eu volto pra mostrar o meu look pra vocês e os meus cabelos, o que que eu fiz. Então, pessoal, estou aqui no banheiro de cima. Eu queria ter mostrado eu arrumando meu cabelo pra vocês, me arrependi, dei bobeira, não mostrei. Mas eu só fiz um babyliss nas pontas, só nas pontas, com mechas grossas mesmo. Passei o spray e depois eu passei os dedos, né, pra separar os cachos. Aí aqui em cima eu só coloquei essa tiara e passei bastante spray pra ele ficar durinho, não ficar cheio de coisinhas, de fiozinhos, né, espetados. E ficou assim, gente, eu gosto muito, muito, muito dessa tiara. Aí tem gente que vai falar assim, Catrice, que exagero, isso tudo é pra ir no supermercado? Gente, eu gosto muito de me arrumar. O supermercado fica dentro de um shopping, onde eu vou passear nas lojas, então, quando eu tenho a oportunidade de colocar o pé na rua, eu me arrumo, gente. Porque eu passo a semana inteira em casa, arrumando casa, cuidando de filho, de marido. Então, quando eu saio, eu gosto sim de me produzir. E não importa se é só pra ir no supermercado, eu gosto sim de me produzir, tá bom? E agora eu vou mostrar o meu look pra vocês.